close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Oi galera, tudo certo com vocês? Estou aqui para mais um vídeo do canal. Ai que blogueirinha. Gente, no vídeo de hoje eu trouxe uma amiga minha, eu, Bruna. Essa pessoinha aqui maravilhosa. Blogger, youtuber. Ela vai ser o próximo canal que vocês devem seguir, entendeu? Daqui a pouco ela lança o dela aí. Vamos ver. Mas sim. No vídeo de hoje a gente vai fazer uma tag que a gente viu rolando pelo YouTube que a gente achou interessante. A tag algumas vezes as pessoas faziam sozinha, algumas vezes em grupo. Eu achei legal quando é tipo assim, com uma amiga e tal. E é a tag minha primeira vez. Yes! Não, gente, a gente não vai falar só sobre a primeira vez do sexo. A gente vai falar sobre tudo, entendeu? Com mentes pervertidas. A gente vai falar sobre tudo. Eu tô me sentindo um vesga olhando aqui. Primeira pergunta. Pergunta não, né? Mas qual é a primeira vez? Primeiro beijo. Conte como foi seu primeiro beijo. Eu vou começar? Pode começar, porque você é a visitante. Tá. Meu primeiro beijo foi, acho que... Eu me surpreendi, porque eu tinha achado que era com 14 anos. Depois eu descobri que foi com 11. Quem esquece quando ficou pela primeira vez? Gente, eu lembro do dia, da roupa que eu tava, onde eu tava. Não, porque... isso eu lembro também, só não lembrava a idade. Pulou 3 anos. 3 anos. Mas, basicamente, foi o seguinte... Foi uma festa de Halloween. De Halloween. Ótimo dia pra perder o bebê, né? Eu tava com um casal de amigos. Tu tá de bruxa? Não. Eu tava de roupa preta, tipo roqueira, sabe? Ok. Andrew Lavigne. É, tipo isso. Eu tinha até umas mechas vermelhas no cabelo. Sim. Aí, eu tava com um casal de amigos meus. Uhum. E aí, tipo, todo mundo já tinha tirado o bebê e eu era a única. Isso, 11 anos, todo mundo já tinha perdido o bebê e eu tava lá ainda pura. Aí eles, fulano tá aqui, que era o menininho que eu gostava, né? Podemos soltar nomes? Nomes? Não vamos divulgar. Não vamos soltar nomes. Aí, fulano tá aqui, não sei o quê. Aí eles armaram um plano. Maquiavélico. Eles me levaram pra boate, que é quando tava todo mundo. E aí, juntou assim no canto, fez tipo um... Fez uma paredinha, aquela paredinha, pra ninguém ver. Fez tipo um círculo, na verdade. Era uma seita. Gente, era um plano, tava tudo programado. Eles já tinham combinado que eu ia perder meu bebê. Ou é hoje, ou não é nunca. Exatamente. Aí ficou assim, todo mundo, e agora? E eu olhava pra ele olhava pra mim, e ele vinha se aproximando, eu calma, mas o menino tava afim de tu, igual? Tava. Não era tipo, você vai ficar com ela, entendeu? Hoje acabou, a gente vai te matar. Não, ele tava afim de mim. E tipo, ele era bem gatinho na época ele era tipo assim, o mais gatinho da escola, todas as meninas. Inclusive, ele já pegou umas 10 amigas minhas também. Todo mundo perdeu o bebê com ele. É tipo o Breno do BBB, gente. E tipo... O menino tirava o bebê de todo mundo do colégio. Ele era o tirador oficial. Ele tirou o bebê de, sei lá, umas 6 amigas minhas. Sem brincadeira. Aquela saliva compartilhada. Todo mundo tem o mesmo propósito ali. Aí, todo juntou assim, aí todo mundo agora... Aí eu, calma, pera. Aí todo mundo, de novo. Eu, não, calma. Ficou duas vezes? Mais 3 vezes. Eu, não, pera. Vai de novo, que a gente não viu direito. Não, pera pra beijar. Tipo, aí eu, não, calma. Aí pronto, aí na terceira vez eu acho que eu falei, não, pera. Aí ele veio com tudo. Aí, não tô mais com paciência pra essa palhaçada. E aí foi, tipo, horrível, porque eu não sabia beijar, aí bater os dentes, não sei o quê. Aí depois que a gente terminou de beijar, eu saí correndo. Meu Deus. E fiquei 1 ano sem beijar ninguém. Ou seja, esse tirador oficial talvez não fosse tão bom assim, né? Não era. Eu que era muito ruim, na verdade. Sim, aí tu fica traumatizada. Fiquei 1 ano sem beijar ninguém. Não desiste. Aí quando eu fui beijar de novo, eu era primeiro ano já. Já passaram 1 ano, não. Não. Não é primeiro ano, não. Porque se tu ficou com 11 anos... Mas com 11 anos eu era, tipo,
sexta série. Era no final, eu ia fazer 12. Era tipo sexta série, aí no outro ano já era sétima, aí eu passei sétima e oitava toda sem beijar. Foi ninguém. Tipo 3 anos. Foi, não, é. Aí no primeiro ano que eu fui beijar de novo. Gente, que trauma tenso! Meu Deus, no primeiro ano que foi beijar. Ó, minha primeira vez, eu lembro exatamente quando eu fiquei. Não confundo os anos que eu fiquei, porque pra mim foi uma experiência bem marcante. Não no sentido de maravilhosa, mas tipo, marcante. Essa é a palavra. Eu fiquei com 11 anos também. Ai, meu Deus, a precoce, a novinha. Todo mundo com 11 anos. Não. Gente, é o seguinte, é porque tanto eu quanto a Bruna, a gente sempre foi as mais novas da turma. É. Eu não sei nada dela, mas eu, tipo assim, todos meus amigos já tinham 12, 13 anos de idade. Que é a idade que as meninas normalmente ficavam. Na minha época, né? Hoje em dia, eu não sei, pode ser com 7 anos. Hoje é com 7 anos, Tipo, com 12 você já tá tendo filho. Aí eu era a única da sala que não tinha ficado com ninguém ainda. Aí as meninas ficavam me impressionando e tal, não sei o quê. E tipo assim, eu não tinha muita atração por nenhum dos meninos da minha turma. O único que eu gostava, assim, a mais era um cara que era tipo, ele era meu melhor amigo da turma, sabe? A gente se gostava muito. Só que eu não tinha atração, assim, pra ficar com ele, sabe? Não, quem sou eu pra falar de atração com 11 anos de idade, né? Mas não rolava química, uma coisa assim, entendeu? E aí, tipo... Era aquela época que os pelinhos estavam nascendo. Era, tipo, tudo era novo, os peitos estavam aparecendo, entendeu? Era... Tinha aquele aparelho nojento colorido. Eu tava saindo do top pro sutiã, entendeu? De alça reforçada. Aí, tipo, era tudo muito novo. Sexta série, gente. Aí, tipo, sexta série do povo, não era quinta série do povo. Gente, piada interna. Quinta série do povo. É, mas sim... Sexta série, aí, tipo, minhas amigas me impressionando e tal. E esse meu amigo, ele era amigo também de todo mundo da sala, assim, do pessoal. Ele era bem popzinho, sabe? Ele não era a coisa mais bonita do mundo, não. Eu não vou nem divulgar o nome dele, porque eu não quero que... Mas eu você seja... sabe quem é você. Você sabe você quem você sabe é. Você sabe quem é você. Você sabe. Mas eu não vou divulgar seu nome, porque, né, não precisa. É. Mas sim, é... Quem é, sabe, e quem tava envolvido, que foi praticamente minha sala inteira se envolveu nessa história, sabe também. Sabe também. Aí, era bem aquela época que, tipo, quem é da época que eu nasci, que eu vivi e tal, sabe, que era aquele passadinha de recado na mesa, sabe, você passava por 20 alunos até chegar até na sua mão. E todo mundo sabia de sua vida. Todo mundo sabia de tudo que tava acontecendo, todo mundo sabia dos paquera, todo mundo sabia dos segredos, que não existia segredo, né? Segredo passava no papel, não dava. Todo mundo sabia. Quem tinha celular pra passar, não tinha, gente. Tinha um celular pobre, tipo assim, meu celular era aquele V3 que eu abria, virava assim, alô! Eu tinha um 10 também. É, Rosa Choque. Rosa Choque. Era V3. Maravilhoso. E aí, tipo, era isso, né? Aí ele gostava de mim, esse meu amigo, né? E as meninas ficavam falando, ah, por que tu não fica com ele? Sei que ela faz, gente, mas não sinto vontade, não tinha vontade. Aí passou a sexta série inteira, ele pedindo pra ficar comigo, e eu nada, né? Persistente, né? Eu sou uma pessoa muito forte, entendeu? Fulano, ó, você. Foi. Aí as meninas enchendo o saco, enchendo o saco. Aí eu não fiquei, tipo assim, eu só fui ficar no final... No final do ano, ele passou o ano inteiro me pedindo, eu fui ficar no final do ano. Olha como foi. A gente ficava numa salinha que era mais afastada, tipo, a sala de aula do nosso colégio, ela era uma sala, assim, no fundo de outra sala. Aí não, era bem bizarro, era um colégio bizarro. Aí era no fundo, aí quando eu peguei e falei assim, ó, tá bom, vamos ficar, depois da aula. Só que, eu esqueci de contar, eu perdi meu BV e meu BVL em momentos diferentes. Essa da salinha foi o BVL. A do BV foi antes, que foi bem assim, ó, eu tinha dito pra ele que eu ia ficar com ele. Foi. Eu tinha dito pra ele que eu ia ficar com ele num dia lá. Tu perdeu teu BV com os anos. Meu bebê e meu BVL. BVL é beijo de linha. Gente, de linha. Eu acho que desde que eu tinha, sei lá, 6 anos de idade, eu dava selinho. Ah, não. Tô brincando, mas, gente. Sim, foi bem assim, ó. Esse menino ficava pedindo, né, como eu falei. Aí no meio do ano eu tinha dito que ia ficar. Só que aí na hora, eu amarelei, né? Não, eu disse que ia ficar com ele em tal lugar, não sei o que. Lá na hora eu não apareci. Aí, só que a gente tinha educação física de tarde. Eu encontrei com ele no dia que eu fugi dele, entendeu? De tarde. E ele tava deitado no colo de uma amiga minha. E aí ele chegou, tipo, por cima, assim, e me deu um beijo. Rapidão e saiu, sabe? Aí eu fiquei, tipo assim, Aí, eu comecei a gostar dele um pouquinho, né? Tipo assim, quem sabe? Foi por isso que no final do ano, eu fui falar, tá, bora ficar de verdade agora. Aí a gente falou, depois que a aula acabar, a gente fica. Aí, acabou o recreio, acabou... Ficou todo mundo no fundo. Exato, aí acabou a aula.
Aí a gente ia ficar naquela sala mesmo, porque aquela sala ninguém passava pela frente, não tinha janela assim que desse pra ver, então era de boa. E aí terminou, aí ficou um amigo meu, uma amiga minha, um amigo dele, na porta, tipo assim, vamos ficar aqui pra se alguém aparecer, a gente avisa. E aí a gente ficando na sala, gente. Véi, pior experiência na minha vida. É, era uma baba, sabe? Eu saí da sala, minha amiga perguntando, e aí, foi bom? Eu falei, véi, babou demais. Eu acho que alguma coisa tá errada. O dente não bateu, excesso, não. Tipo... O dente não bateu, mas que teve baba em excesso que teve, entendeu? Tava achando que era um cachorro. É, eu achei... não gostei, não. Aí tá, né? Passou. Não fiquei mais com ele. Virou sétima série. Aí na sétima série, mesmo lenga-lenga, vamos ficar de novo, vamos ficar de novo. Só que eu achei tão ruim o primeiro, que eu não queria ficar de novo. Só que aí acabou que a gente ficou algumas vezes durante a gincana. E aí ele me pediu a gincana do colégio, né? E aí ele me pediu em namoro. Aí eu, gente, não quero namorar. Não tô gostando nem de ficar. Aí ele me pediu namoro. Eu peguei pela pressão novamente das minhas amiguinhas. Valeu, amiguinhas. Sempre as amigas. É, né? Eu fiquei com. Eu aceitei o namoro. Só que, gente, durou uma semana. Uma semana exata. Começou. No domingo, terminou no domingo, entendeu? Gente, não, a pior parte, vocês não sabem. Eu não terminei com ele. Eu pedi pra amiga dele e minha, em comum, terminar com ele por mim. Porque eu não queria terminar com ele. Véi, você, tipo, partiu os corações. E ele, gente, e ele era aquele, tipo, muito meloso, que ficava querendo dar a mão, sabe? Andar junto. Ele jogava na gincana, na educação física, ele fazia gol, dizia que era pra mim. Ah, queria tipo, fazer Neymar, pra Bruna carta de coraçãozinho, sabe? Eu jogava as cartas no lixo, na frente dele, porque eu não tinha paciência. Não tenho paciência pra essas coisas. Deus. Mas sim, vamos de jantar, porque a gente passou o vídeo inteiro só nessa só primeira nessa vez. Só parte. Tá. Primeira menstruação. Eu não lembro. Desculpa, galera. Eu tinha. Acho que foi quando eu tirei meu... Foi com 11 anos também, minha primeira menstruação. É uma coisa bem nojenta você falar. Eu achei muito estranho. E tipo assim, lá em casa, minha mãe nunca foi de falar. Vamos usar absorvente. Olhem como usa. Ela não explicou a gente. Eu aprendi na bruxa. Eu simplesmente cheguei em casa, falei que eu tava menstruada. Ela comprou o absorvente, me deu pela porta do banheiro. Eu dei um jeito de colocar lá e foi. Acabou. Eu não lembro a minha primeira vez. Eu só lembro que minha mãe ficou, tipo, pra todo mundo. Ai, minha filha virou mocinha. Virou mulher. Tá, próximo. Primeira decepção amorosa. Ai, meu Deus do céu. Gente. Essa é tensa. Minha primeira... Eu não sei nem se é uma decepção amorosa. Decepção tem que ser aquela que você achou que ia morrer. Ah, não. Nunca achei que eu ia morrer. Assim. Que não ia aguentar, sabe? Que não ia superar. Então, minha primeira paixãozinha mesmo, de guria mesmo. Mas sofreu decepção com isso? Sofri, velho, porque foi ridículo. Você sabe quem é você. Eu era apaixonadinha por ele. Eu nem nunca fiquei com ele na minha vida, viu? Mas eu era apaixonadinha por ele, porque a gente meio que era primo, não era primo de verdade. Incesto. Não era primo de verdade. Tipo, ele era primo da minha prima, entendeu? Tá. Então as famílias... Se considerava, só. As famílias sempre estavam ali e tal, não sei o quê. E aí eu era muito apaixonadinha por ele. Ele foi meu primeiro bebê, né? Selinho. Foi a única coisa que a gente fez, foi dar um selinho. Aí, o que acontece? Eu era apaixonada por ele, só que eu era muito feinha, assim, tipo... Magrinha, só tinha cabeça e cabelo. Você resolveu a foto de Bruna, me dá... Tu tem que me enviar a foto, que eu vou colocar ela bem aqui, ó. Não. Gente, espera que esse momento vai acontecer. Não. Aí, e ele era super gatinho, assim, aquele menino que todas as meninas, tipo... Ela só pega os populares, os bambumãs. Ele era super gatinho e tal. Aí eu me declarei pra ele. E homem, tipo, ainda mais criança, né? É assim, você falar, não gosto de você. Pronto, corre atrás. Tipo, falar, tô apaixonada. Vai embora, te piso. Aí eu falei que tava apaixonada por ele. Aí sabe o que ele fez? Ele mandou pra mim no MSN. MSN, meu Deus. Quem lembra de indireta no status do MSN? Mandou pra mim no MSN uma música. A música começava assim. Menina, te amo. Sabe que música é essa? Aí ele mandou pra mim aquela música no MSN. Menina, te amo tanto. Vocês conhecem essa música? MSN. Eu amo você. Quem conhece essa música? Daria tudo, daria o mundo. The Voice Brasil aqui agora. Não, eu vou botar essa música pra vocês verem que eu não tenho coragem de cantar. Eu fui humilhada. Eu tava na cyber. Que nessa época não existiam computadores, só quem era rico tinha computador em casa. Eu tava na cyber. Era internet discada, velho. Era.
loucura. Você. Do... Era aqueles fones, e aí... É... Comer você. Olha a música. Tive nada nesse nível, assim, desse bizarrice que aconteceu com ela. Eu tive a decepção amorosa. Tipo assim, como eu falei, né, eu sou uma pessoa muito... Como eu falei sobre o meu primeiro beijo, eu nunca fui muito, assim, amorzinho e tal. Eu sempre fui muito... Tu presta ser amorzinho. É tipo, sempre fui... Me chamavam de coração de gelo na época do colégio, né? Porque eu nunca dava muita bola pra essas coisas. Aí, um dia eu resolvi realmente me apaixonar de verdade. Infelizmente, digo isso. Porque foi... Vai fazer 2 anos, gente, minha decepção amorosa. Meu Deus, amorosa. Você só morreu há 2 anos atrás. Eu sofria desde já, tá vendo? Minha primeira decepção amorosa foi há uns 2 anos atrás. Quem sabe, sabe. Você sabe quem você é você. Sabe. É, eu não gosto muito de falar sobre, porque realmente foi bem intenso, sabe? Mas foi há uns 2 anos atrás, eu sofri muito. Eu achava que eu não ia superar, achava que nunca ia passar a dor que eu tô assistindo. Parecia que era física. É, era horrível, mas eu digo a vocês... Passa, tudo passa, gente. Pode demorar 1 dia, 2 dias, 2 meses, 2 anos. Não foram 2 anos exatamente pra mim. Ano passado eu já tava livre, leve e soltas. Pegando todos. E viajando o mundo. A minha recomendação é essa, gente. Viaja. Viaja pra onde você quiser, pra qualquer lugar. E o maior, pela maior distância de tempo que você puder, fica lá, entendeu? E pega todos. E pega tudo, viajando. Entendeu? Bem vibes. Fica louca, fica louca, fica louca. Isso não, não faço. Bebe isso. Todas, entendeu? Gente. Curte a vida, gente. Só não fique em casa chorando. E tem amigos bons. Isso é o que eu mais vou te deixar bem claro aqui. Amigos que vão ficar do seu lado durante todo esse processo. E tipo assim, não vão ser amigos que vão ficar, ah, não aguento mais ouvir você falar disso. Ah, já cansei, não sei o que lá. Isso não é amigo. Amigos assim merecem ser queimados. Se você tiver amigos desse tipo, não são realmente seus amigos. Acredite, não são. São pessoas... É, uma amiga fala assim, véi, você tá realmente falando muito sobre ele, é uma coisa. A outra fala, não aguento mais ouvir você falar sobre isso, vai falar com outro? Não, é seu amigo. Então é isso. Se você tá gostando de alguém, você sabe que pode dar merda, que a gente sabe quando a gente vai ser trouxa. Saiba que você tem pessoas boas por perto de você pra estar com você quando der merda, entendeu? E é isso. Vamos para o próximo. Calma, no meu caso, você teve várias amigas. Eu só tive o cara da Saiba que enxugou minhas lágrimas. O cara da House, gente. Ele fez minha hora de graça, que ele ficou com pena. Foi, era R$1 a hora. Naquela época, R$1 era muita coisa. Era um lanche. Era um lanche. Tá, vamos pro próximo. Meu primeiro apelido. Meu primeiro apelido e único apelido até hoje é Mimo. Todo mundo me chama assim. Quando não me chama, eles chamam de variações do meu nome, que é Mim. É, aqui, meus amigos todos do Brasil são assim, né? Mas eu fiz umas amizades fora. E lá, pelo fato de que quando eles pronunciam meu nome, meu nome é Yasmin, né? Quando eles falam assim, o Yas é mais forte lá do que o Min, então eles me chamavam de Yas por lá, sabe? Yas, Yas, coisas assim. Por isso o nome do meu canal é Yas. Ah, não sabia que era por causa disso, por causa dos meus apelidos lá. Era Yas e Yas. Sou gringo. E aqui é Mimo, sempre foi Mimo e até hoje é. Às vezes quando as pessoas te chamam de Yasmin, quem é Yasmin? É, não. Só minha mãe me chama de Yasmin. Yasmin. Ah, quem é Yasmin? Minha mãe só me chama de Yasmin. Se ela me chamar de Mimo na vida dela, foram 5 vezes contado durante meus 20 anos. E toda vez que ela me chama, todo mundo olha assim, ó. Tipo, quem é essa? Quem falou isso? Tu chamou quem? Tipo, ninguém entende. Vá. Então, gente, eu nunca tive um apelido. Eu sou triste por causa disso, porque as pessoas me chamam de Bruna. E quando eu falo não... Bruna, parece estar tá brigando, tipo, ô, Bruna. É porque seu nome já é pequeno. Mas Yasmin tem as mesmas letras. É verdade, tu tem 6, é verdade. São 6 letras. Ah, não, minha é 5. Ah, é verdade, são 5. É, mas é só uma menos, é só uma menos. Mas assim, eu nunca tive apelido. Ó, eu acho que se eu tivesse tivesse sido menor, porque apelido começa sempre quando a gente é mais nova, né? É. Aí eu acho que seria Bru,
que seria o mais lógico. Às vezes alguém, algumas pessoas chamam Bru. Bru, mas eu não acho um apelido muito bonito. Tipo, é um apelido estranho. Bru, parece Bro, sabe? Tipo aquele Bro. Carro ligando. E aí, sei lá, podia ser Nana, alguma coisa assim, que eu trataria desse tipo, apelido. Tipo, eu tenho um primo, eu tenho duas pessoas só que me chamam de apelido. Eu tenho um primo, não sei porque ele me chama de Dedinho. What? What the fuck? Eu preciso perguntar pra ele por que desse apelido. É um primo bem mais velho que eu. Ele é tipo, tem quase 40 anos. Massa. Nossa, moça. Você aí sabe. Massa. Dedinho. Próximo apelido. E o outro era um amigo meu da época de ensino médio que eu odiava, mas ele me chamava de Jana. Jana? Ah, porque... Gente, o nome dela é Bruna Janaína. Não, aí ninguém precisa saber disso. Eu vou botar no título do vídeo. Featuring Bruna Janaína. Não, não. Eu odeio Bruna Jana. Gente, ela odeia real, odeio. Real oficial. Eu fico, tipo, brava. Mas eu acho que se eu tivesse conhecido Minó, eu teria chamado de Nana, porque é um apelido assim, Nana mais é lógico. Fofo. É. E dá pra levar mais velha, sabe? Nana não é uma coisa que fica muito a criança. O meu fica criança. Melhor do que Dedinho, né? Dedinho é bizarro. Mas, tipo, mimo sempre fica parecendo uma coisa muito criança, muito meiga. Tipo, ah, essa menina é mimo. Eu não sou, gente. Eu não sou um mimo, entendeu? Não, ela não sou. É, não sou é. Um pedaço de cavalo, entendeu? É. Sim, bora pro próximo. Meu primeiro bicho de estimação. Eita, primeiro bicho de estimação. Eu nunca tive nada na vida. Que vida triste. Minha mãe odeia animais. Mãe. Por quê, mãe? Meu primeiro bicho de estimação foi um pastor alemão, o nome dele era Pongo. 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 Por quê? Gente, quando você sobe num cavalo, não vai pongar num cavalo, você vai pongar num cavalo, né? Tipo, e aí, como eu ganhei, quando eu ganhei esse cachorro, ele é muito grandão, né? Eu era muito pequena, tipo, sei lá, tinha uns 4 anos. Eu sentava em cima dele e fazia ele andar igual a cavalo. Aí, eu não sabia falar a palavra pongar, eu falava pongo, pongo, pongo. Aí meus pais colocaram o nome dele de Pongo. Eu mandava no cachorro. Eu acho que é isso. Eu acho que o nome é por causa disso, gente. Se não for, a gente inventa. Mas eu acho que foi por causa disso mesmo. Eu contei essa história pra todo mundo. Então a história já é essa, oficial. Na verdade, eu tive um cachorro um dia só. Um dia? Tu matou? Mas ele morreu. What? Tipo assim, deixa eu contar, calma. Eu tinha um sonho de ter cachorro. E aí minha professora da terceira série falou que, tipo assim, que a cadela dela tinha dado cria. E aí ela tava dando filhotinho. Aí ela falou, ah, quem quer? Eu quero. E eu não falei nada pra minha mãe, nem nada. Aí eu dei meu interesse do nada, tipo, tava lá de tarde. Um cachorro na porta. Chega a minha professora, um cachorro. Aí minha mãe, tipo, ah. Aí eu comecei a chorar, eu quero. Você tinha quantos anos? Em terceira série, 10, 11, Nova. 8 anos. É. 8 anos. A pessoa disse que vai querer um cachorro, não avisa os pais, o cachorro aparece na porta. Aí, acho que meus pais me matavam. Não, minha mãe ficou pirada, aí eu comecei a chorar e tal, aí minha mãe deixou, ela, ah, tá bom. Aí pronto, aí o cachorro ficou lá em casa. Meu filho, eu peguei um lençol, dobrei no cachorro e fazia ele de neném. Eu tinha um gato que eu fazia isso, velho. Eu tratava ele igual um neném, eu ficava carregando. O nome dele era Manteiga. Os nomes dela são maiores. Não, mas quem já assistiu? A gente esqueci, Cúmplice de um Resgate na Globo, na SBT, que passava aquelas novelas mexicanas. Tinha Cúmplice de um Resgate e o cachorro era, o nome era Manteiga. Eu não lembrava. Eu não tinha mais cachorro, só tinha gato. Eu botei o nome dele de Manteiga. Ele morreu atropelado, tá ligado? Porque a gente tá rindo das. Não, deixa eu contar. Gente, a gente não tá rindo da morte. A gente tá rindo de como a morte aconteceu, entendeu? Aí a gente vai pro inferno. Sim, aí eu peguei esse cachorro, criava ele como meu bebê. Só que ele só ficou lá em casa no outro dia. Porque no outro dia, quando eu voltei da escola, minha mãe tinha dado o cachorro. Oh, meu Deus. E aí depois eu soube que essa pessoa que ela tinha dado tinha um pitbull que comeu ele. Eu fiquei, tipo, brigada com minha mãe uma semana. Eu falei pra ela, eu nunca vou te perdoar. Aquela briga da infância que você só podia brigar por alguns dias. Eu falei pra depende ela. Depende dos seus pais. Eu falei pra ela, mãe, eu nunca vou te perdoar. Tu foi culpada da morte dele. É, eu falei isso pra ela. Gente, próximo. Minha primeira paixão. Foi esse menino aí, miserável. O menino que mandou ela se fuder. Mandou ela me fuder. Pela MSN. Gente. Não, mas depois, meu filho, que eu cresci, ele ficou correndo atrás de mim. E você é que nem a música de Kelly Key. Baba bobo vai correr atrás de mim. É assim, tcharam. Isso é ferro.
Ah, é verdade. Eu misturei os dois, gente. Mas vocês sabem qual a música de Kariki. É. Sim, minha primeira... O nome da Valdas. É, minha primeira paixão foi na primeira série. Minha primeira paixão foi na primeira série. Por um menino chamado... Daniel, meu Deus. Não sabe. Minha primeira decepção... Pode citar nomes agora? Né, porque ele é inútil. É, tipo, acho que ele... Não sei nem se ele sabe o que é rede social. Coisa. Gente, ele é muito bestão. Daniel. Gente, ele é muito bestão, tipo assim... Daniel, olha essas palavras. Não, sério, eu tava gostando dele com a minha amiga mais... Você gostou do mesmo bestão? Minha melhor... Não, calma, ele é bestão hoje. Minha melhor amiga mais antiga. É, a Gi... Eu achava ele muito fofinho. Ele era branco, parecia essa parede... É, sei lá, essa... Esse coxinha. Negócio aqui, a gente, essa cortina, entendeu? Tipo, a pessoa branco. É arquiteta e tal, não sabe o que é uma cortina. Eu esqueci o nome das coisas. Branco, te dá dó. Aí ele tinha aqueles cabelos de cuia, cortado assim. E aí eu era apaixonadíssima por ele. Todo mundo que eu sabia, ele também sabia, todo mundo sabia. Aí a gente ficava andando de mão dada, a gente era tipo um casal que só ficava andando de mão dada, mas não fazia mais nada que isso, né? Primeira série, bando de idiota. Aí a gente teve uma apresentação da turma que era pra se fantasiar do pessoal da turma da Mônica. Aí eu era a Mônica e ele era a Cebolinha. A gente, tipo, vivia abraçada. A gente era tipo um casalzinho de alta. Mano, Sansão, né? Foi minha primeira paixão. Mas aí só durou a primeira série. Depois da primeira série eu já tinha passado pra outro. Sou dessas. Primeiro celular. Qual foi o seu primeiro celular? Tu não tem... Ah, a primeira paixão dela foi essa. É, primeiro celular agora. Meu primeiro celular foi um da Xuxa, que era grande. Era tipo. Eu não lembro o nome dele, não. Era da Xuxa. Você trocava a frente dele, gente. Você botava várias capinhas novas na frente. Não é que nem trocar capa, assim, do fundo de celular hoje, não. Era tipo essa área onde é branco, você trocava isso e botava várias. E tinha aquele joguinho parecendo... É, como é aquele joguinho que tinha um bichinho? Da cobra? Não da cobra, não. Um joguinho. Tamagotchi! Quem lembra de Tamagotchi, gente? Nesse celular da Mônica ou da Xuxa tinha... Era esse daqui, ó. É esse aí, exatamente. Vou colocar a imagem dele aqui pra vocês verem certinho. Gente, foi o meu primeiro celular, ganhei com 9 anos. O meu foi o Siemens. É, eu não lembro a marca, era tipo... A marca não, a numeração. Era um Siemens. Era comum ele? Era um redondinho assim. E tipo assim, eu me achava. Porque o primeiro celular eu ganhei na quinta série, eu tinha 10 anos. E só tinha eu e minhas duas pessoas. Eu também era sala. A única com celular. Tipo, eu era só tinha três pessoas. Eu não sabia nem sala. Fazer ligação de mas tipo, eu tinha. Só tinha três pessoas na sala com celular e eu era um. Eu só usava o meu pra jogar e brincar. Eu nunca fazia mais nada. É, porque... minha mãe ligava, tá onde? É, o básico. É. Minha primeira palavra. Não faço ideia qual foi a primeira palavra. Deve ter sido mamãe. Deve ter sido mãe, pai, essas coisas básicas. Me dá dinheiro. Eu acho que deve ter sido bem essa, uma frase. Logo pra expressar a pobreza, me dá dinheiro. É. Minha primeira viagem de avião. Minha primeira viagem de avião foi pra Recife. A minha foi pro Rio. A minha foi pra Recife. E eu me lasquei, ó, porque eu peguei turbulência na primeira viagem. Gente, eu fui muito iludida nessa primeira viagem, jurando de pé junto que ia ser a viagem que ia fazer, tirar meu visto. Só que não. Tu tinha quantos anos? É, sei lá, velho, eu acho que eu tinha uns 12 anos. Só que eu achava que, como a gente ia pra Recife, eu sabia que lá tirava visto. E eu queria viajar nos 15 anos, né? Aí, eu achava, pô, vai ser agora, porque já faz logo e já tá pronto e tal. Mas não rolou. Fui 3 vezes pra Recife, seguidas. E só na última que eu fiz o visto. A minha foi pro Rio, com uma amiga. Tipo, tava eu e ela, assim, vamos para o Rio. Eu tinha 15 anos. É, próximo. Meu primeiro piercing ou tatuagem? No nariz, eu tinha um piercing no nariz. É verdade, aquelas pontinhas. Eu não sei como, porque meu nariz é uma bola. E eu botei uma outra bola, que parecia um touro aqui. Eu era sem noção, enfim. Minha primeira tatuagem é essa aqui que eu tenho no pulso. Eu vou fazer um vídeo pra vocês falando sobre tatuagens. Se vocês quiserem, vocês já deixam comentando aqui. É, eu não tenho muitas, por isso que eu não fiz vídeo ainda sobre isso. Mas minha primeira tatuagem foi essa. Ela vai esperar fechar o braço pra... Me encher mais. É. É, mas foi essa. Eu tinha 16 anos quando eu fiz. Eu fui com minha mãe. Ela deixou e meu pai também. Porque ela já tinha feito uma quando ela era mais nova. Aí ela não tinha o que falar. E meu pai deixou porque eu enchi muito o saco. A minha foi 14 isso. anos. Tipo, e no primeiro ano. É, e meu primeiro piercing foi esse aqui da orelha. Eu fiz faz um ano e pouco só. Mas eu nunca fui muito de piercing, não. Eu já quis fazer no nariz, mas depois eu falei, não, meu nariz é muito bolinha também. Ah, o meu, minha filha. Olha isso, nunca Brasil. Quis fazer. Aí talvez eu faça outras na orelha só, mas é o único lugar que eu faço. É, próximo, minha primeira blogueira que eu comecei a seguir. É... Camila Coutinho. Não, a minha... Coutinho não, Camila Coelho. A minha foi Camila Coutinho, minha...
Não, a minha foi Camila Coelho. A minha foi Lia Camargo. Primeiro foi Lia Camargo, depois eu comecei a seguir Camila Coutinho. Mas foi quase na mesma época, foi tipo uma semana de diferença entre uma e outra. Não, a minha primeira foi Coelho, depois foi Coutinho. E eu lembro que... E Coelho é mais nova do que Coutinho. Coutinho existe há mais tempo que ela. É, não sabia não. E tipo assim, eu só seguia... Na época, nem tava com esse negócio de Instagram, nem tinha Instagram. Tinha só o Facebook. E aí Não, eu seguia blogs mesmo, não existia nada. Tava na época de, tipo assim, daquelas pulseiras, sabe? Coloridas, cheias de strass. Sim, tá ligada. Aí começou a fome, todo mundo, blogueira, digital, enfim. Na época, eu seguia pelos e-mails, porque eu entrava nos sites delas, nos blogs delas, e eu acessava e botava meu e-mail pra receber as postagens que elas faziam e tal. Não existia Instagram, Facebook, nada disso. Tinha Orkut só, gente, na época. Aí não, na minha já foi no Facebook. Não, eu nunca fui assim de correr atrás de blogueira. Eu sou de 2006, não. Entendeu? Eu sempre gostei dessas coisas, como eu já falei com vocês aqui em outros vídeos, então já tinha muito tempo. Hoje em dia eu não sigo nenhuma blogueira. Hoje em dia eu sigo várias. Eu já perdi a conta. Eu sou dessas, tipo mas assim, vamos viver a vida. É isso, galera. Já acabou. Não, vamos fazer. A gente vai fazer outros. Vamos fazer um extra. Gente. Fala logo aqui. Não esquece de deixar o seu like se você gostou do vídeo, entendeu? Faz aí, pede o like, entendeu? Assina o canal, sininho. Se inscreve. Onde é que é o sininho aqui? Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. E me pede de volta. Comenta aqui embaixo se vocês querem ela de volta, entendeu? O que vocês querem que a gente fale sobre. Ó, se eu ver o comentário dizendo que não quer, eu vou lá no perfil. Ela vai fazer de hate em você, viu? Bom. E compartilhem também com seus amigos, porque isso é maravilhoso, entendeu? E é isso, beijos, fui!